a luta de todos é contra o mosquito. O governo, a equipe do governo Nazareno Caminho Certo, agradece a presença de todos e o envolvimento de todos, de uma forma muito especial aos professores, diretores, ao tiro de guerra 06020, que a luta é contra o mosquito, e nós somos mais fortes que o mosquito. E essa a ideia aqui, não fique nesse dia, não fique nessa caminhada, é que esse momento se perpetue. Nós somos mais fortes que o mosquito. Nós vamos vencer essa batalha, nós já estamos vencendo essa batalha. Nós estamos, o governo federal junto com o governo estadual e os municipais, junto, trabalhando, dando as mãos, para que assim nós venhamos nos tornar mais fortes do que esse mosquito. E o Exército, acreditando nisso, participou de algumas palestras nas escolas, onde nós vemos utilizando da arma do qual o Exército, ele não poderia utilizar junto a este combate, que não fosse com o apoio da sociedade, com o apoio do povo, que é trabalhando com a nossa consciência. O Exército vai estar sempre presente. O Exército nunca vai sair ou nunca vai deixar de estar presente quando o anseio, quando a união está fazendo parte de uma guerra que nós já podemos declarar como vencidas. Então, mais uma vez, meu muito obrigado. Olá, comunidade. Precisamos falar sobre um problema muito sério. O mosquito da dengue agora carrega o vírus Zika, que causa microcefalia nas nossas crianças. A microcefalia é uma doença que não tem cura e que provoca sequelas cerebrais permanentes. Já são milhares de casos suspeitos no país. Com certeza, você conhece alguém que já teve dengue. Imagine agora que essa mesma pessoa poderia ter contraído Zika. Imagine que essa pessoa poderia ser você, sua mãe, sua filha ou sua esposa grávida. Por isso, precisamos combater todos os dias o mosquito Aedes aegypti. Isso é urgente. Não vamos permitir água parada em nossas casas, nossos quintais, nossa vizinhança. Vamos destruir os criadouros. Essa luta é de todos nós. Vamos unir forças na maior corrente de saúde da história do Brasil. Zika zero. Um mosquito não é mais forte que um país inteiro. Se não enfrentarmos um mosquito que transmite a dengue, a chikungunya e o perigoso Zika vírus, ele vai se reproduzir. As doenças são muitas. O mosquito é um só. A solução também. Não deixe água parada. Se o mosquito não nasce, a doença não passa. É só um mosquito. É só a gente se cuidar. Thank you.